Bom, pessoal, agora vamos lá no aluno e vamos ver como é que o aluno recebe esse convite aí, né? Vamos começar pelo menos primeiro com o convidado, tá? A pessoa que não é da instituição. Olha lá. Então a gente tem aqui os convites, né, que a gente foi adicionado. Uma coisa que eu percebi que isso cai com muita frequência no lixo eletrônico. Aqui no caso não caiu, né? Cadê lixo morto, itens enviados, lixo eletrônico. Não caiu no lixo eletrônico, mas com muita frequência cai no lixo eletrônico, tá? Isso aqui é bobagem, já vamos dizer que tá tudo bem. Então vamos ver aqui, ó. Você foi adicionado à disciplina teste. Abrir o Microsoft Teams. Daí aqui ele vai enviar um código. Vamos ver se ele enviou o código. Tá aqui. Copiar. Colar. Então aqui ele está avisando que é uma coisa da universidade, não necessariamente da Microsoft, você aceita. E aí você tem duas formas de usar, ou na web, ou seja, sem abaixar o aplicativo, ou baixar o aplicativo do Teams, tá? Eu sempre recomendo que você use o aplicativo, tá? Ele é mais fácil de você gerenciar, vai funcionar direto e principalmente nas próximas reuniões ele vai no link direto, né? Às vezes, se você estiver viajando, tiver num computador que não é seu e tal, aí você usa a web, mas quando for seu computador, já baixa o aplicativo. Vamos salvar o arquivo. E agora nós estamos instalando aí o Microsoft Teams, tá? Vamos ver o que vai acontecer, porque eu também nunca fiz. É para entrar direto, né? Ele vai enviar o código de novo. Lá vamos nós com mais um código. Puxa, qual que é o. É esse aqui. Olha esse aqui. Deixa eu até apagar essas coisas aqui, depois que vai me confundir. Tem que dar um Ctrl V aqui que ele não está sendo colar. Eu normalmente desmarco isso aqui, tá? Mas enfim. Engraçado. Vamos nós para o código de novo. Isso que é bom usar o e-mail da instituição, sabe? E entrou. Vai entender porque não entrou antes, né? Mas enfim, como eu disse, né? Ciências esotéricas. Tá aqui lá na disciplina teste, tá? Então é assim que o convidado entra por esses códigos aí. Sinceramente, eu não sabia porque eu nunca trabalhei como convidado. E
essa é a visão dele, depois a gente volta aqui para ver o resto dos detalhes, tá? Então agora nós vamos entrar em um outro computador, então nós estamos nesse aqui, nós vimos o computador do professor, esse é um outro computador, e agora nós vamos entrar no computador do aluno que pertence à instituição. Para deixar um pouquinho mais fácil, eu vou colocar, mudar aqui as imagens, tá? Só para a gente, com ícone fica às vezes mais fácil de. Ah, ó, o convidado não pode. Bom, enfim, então vai ficar esse D aqui de convidado, né? Que é do meu e-mail, tá? Então vamos deixar esse aluno aqui parado agora e nós vamos para um outro computador para ver como é que funciona o convite da pessoa que pertence à instituição. Então aqui nós estamos no computador do aluno que é da nossa instituição e ele vai ter que entrar no e-mail dele, tá? Então aqui o aluno entrando no e-mail dele, ele vai ter o convite, né? O convite que ele recebeu para entrar na disciplina, que é a disciplina teste. Vai abrir Open Microsoft Teams. E aqui ele vai cair na tela, né? Novamente, para ele abrir pela web ou para ele fazer o download. E ele segue os mesmos passos que vocês viram no aluno externo, na pessoa externa à instituição. A única diferença é que ele vai ingressar com o login e senha da universidade, ou seja, o e-mail e senha da universidade. Não vai precisar ficar pegando aqueles códigos, copiando, colando e tal. É o e-mail e senha da universidade e acabou, tá? Essa é a diferença entre os dois. O resto do processo é exatamente o mesmo.